algum limite de absorção de proteína por refeição, pensando no jejum, assim? Putz, os caras vão comer 100 gramas de proteína Legal, boa pergunta. em uma refeição. Esse é um erro conceitual também muito comum, entre nutricionistas, inclusive. As pessoas usam isso. Ah, você não absorve mais do que X. Mais do que 30 gramas, que é o que se fala muitas Cara, vezes, não é que você não absorve. Você absorve muito mais do que isso. Absorve. Não quer dizer que você vai utilizar. São coisas absolutamente distintas. Eu sou chato com essas coisas. Absorção. Absorção é uma coisa. O que você vai fazer com isso é outra coisa. Então você absorve mais que 20, 30 gramas? Muito mais. Você usa mais do que isso para síntese proteica? Não. São coisas distintas, percebe? Então, o limite, embora ele varie, para ser genérico e ter um valor, que eu acho que as pessoas gostam disso, é algo entre 20 e 40 gramas do que você consegue direcionar para síntese proteica. Sendo que uma fraçãozinha disso vai de fato virar a proteína muscular. Uma fração assim, né? Desses 20 a 40 que você direcionou para isso. Se você comeu 100, você absorve o 100. O resto, se isso vai virar músculo ou não, são não, os não vai. quentes. Acho que a gente tem uma pergunta do pessoal aí para a gente colocar. Como o horário de alimentação no dia pode influenciar no desempenho do treino? Por exemplo, treinar em jejum é melhor ou não? Essa é uma boa pergunta. A gente meio que abordou isso quando a gente falou dos estudos lá do low carb, porque tem um pouco a ver com isso, né, Murilo? O low carb implica em você restringir carboidrato. O jejum implica em você restringir tudo. Então, restringir tudo implica também restringir carboidrato. Então, por essa lógica, é muito possível, mas vai depender um pouco do contexto, que se você treina pela manhã e a sua última refeição do dia, no dia anterior, foi pobre em carboidrato ou foi muito longe do período de dormir e você teve uma atividade depois disso, e você gastou glicogênio muscular para isso, Ferrou. quer dizer que você vai chegar para o treino do outro dia de manhã com baixo glicogênio muscular. E aí pode sim comprometer o treino. Mas precisa de um pouquinho mais de informação para ser mais preciso. No geral, não é uma boa ideia. Tem aquela onda do aeróbio em jejum. Ah, eu ia perguntar. Mas, Obrigada. Vai, fala depois. Mas eu percebo que algumas pessoas se beneficiam disso. Treinam melhor, né? Eu tenho uma turma que é 6h10 da manhã. Então, que não é horário para muita coisa, que né? não é horário para mais para ficar virando pneu lá. Virar pneu. Virar pneu é a coisa que todo mundo pensa no cross. Mas imagina o Eu seguinte, queria entender primeiro, que diabo de borracharia que vocês estão indo que precisa ficar virando pneu? Vem, nossa, vem treinar com a gente. E a gente nem tem mostra. pneu. Não tem Esse é pneu um, no eu sei treino. Que a gente não. tem um pneu, a gente tem um pneu ilustrativo lá. Eu sei que não, mas eu adoro. Porque vocês vão bravo. Falar pneu, virar pneu e bater corda, que já imagina um crossfit assim. Bom, o ponto é que eu acho que algumas pessoas se beneficiam no seguinte sentido. Então vamos imaginar que a pessoa teve um consumo de carboidrato significativo na última refeição dela. Então ela está com os seus estoques de glicogênio. Ela foi lá, dormiu só 6, 7 horas, o que não é normalmente suficiente para depletar todos esses estoques. Muscular não, né? Hepático, no caso. Sim. Ela vai lá, acorda, talvez, vai bem, e vai treinar bem em jejum. E eu conheço um grupo de pessoas que quer se alimentar e aí come, tipo, 15 minutos antes do passa treino, mal no treino e passa mal porque tá com um estufamento gástrico. Então, eu acho que para um grupo de pessoas funciona bem, mas depende do que comeu na última, né? Perfeito. Não está absolutamente correto. Nada a acrescentar. É isso mesmo. Então, Murilo, é isso, Murilo. Você podia perguntar para mim. Então, é importante você ter estoque de glicogênio. Então, e depende, obviamente, do que você fez na noite então, anterior. Então, se você vai ficar sem comer. Se você se alimentou bem, você Mas não imagina, precisa comer e treinar. É isso. Mas imagina que você fez uma refeição cedo e treinou ainda por qualquer motivo antes. Aí você já entrou na sabedoria, né? Aí ferrou. É legal que entra também um pouquinho, que aí eu vou pro pós. Que a galera acha que tem que sair do treino e consumir uma proteína muito rapidamente, Essa porque é boa senão, também. Na hora, ela vai se desfazer. Então ela já começa a entrar em catabolismo e definhando. Vai na com hora, nesse mãozinha, momento, assim. Todo treino. Eu chamo do samba da coqueteleira isso aí. Os caras terminam o treino e começam já a tá se durante o chacoalhar. Treino, já tá tomando. O cara nem treinou o suficiente para isso. Na realidade, esse também é outra concepção incorreta do fenômeno.
associar exercício e proteína é uma solução interessante para você aumentar anabolismo muscular? Claro que é. O timing da ingestão de proteína em relação à hora do treino influencia? Não, não influencia. Por que não? O exercício, principalmente o exercício de força, ele aumenta a sensibilidade do músculo à presença do nutriente, da proteína. Então, é a combinação dos dois que vai fazer com que você aumente a síntese proteica muscular. Só que esse aumento da sensibilidade do músculo em função do exercício, ele dura pelo menos 24 horas. O que não quer dizer de maneira nenhuma, que você tem que comer hoje, treinar hoje e comer amanhã. Ninguém falou isso. Só está dizendo que não tem nenhuma lógica... Nenhuma pressa. Para que você faça isso imediatamente após o treino. Principalmente, de novo, dependendo do contexto alimentar do sujeito. Porque o que acontece na maioria dos casos, claro, tem exceção para absolutamente tudo, mas na maioria dos casos, o que a pessoa vai fazer depois do treino? Vai da noite. Casa, vai comer, vai tomar depois banho. Depois do treino comer. Da noite, o que você faz? Tomar banho, comer e dormir. Você vai comer depois? Uma hora depois? Uma hora e meia depois? Sim. Você não vai ficar. Tanto faz. A gente que erra, né? A gente treina, dá aula, lá, vai comer à noite. Agora eu tenho comida no meio das aulas. Ele cospe arroz dos alunos. Se o cara quer treinar comigo às 16, que é um horário que eu não poderia. Então eu vou comer marmita durante a sua aula. Senão... Mas olha só, o que eu quero dizer com isso. Se você fizer o praxe, que é. Vou inventar horário para ficar fácil. Tá. Acabou o treino às 8. 8:01, eu tô sacudindo a coqueteleira do inferno no vestiário. 9 horas eu tô jantando em casa. Existe um teto que você consegue direcionar para síntese de proteína, não é isso que a gente falou? Sim. Aí eu joguei 30 gramas de proteína para dentro no shake. O que eu faço com a proteína do jantar? Absolutamente nada, você já está usando aquela outra. Até esse processo findar, que demora mais ou menos 3 a 5 horas, você não vai fazer nada com qualquer coisa que você jogue no meio do caminho. Então ficar montando proteína em cima de proteína em cima de proteína é uma péssima ideia. Por isso que o planejamento alimentar tinha que ser melhor pensado. A cada 5 horas, 4 horas, que você tenha um fornecimento de proteína adequado. Então, isso é interessante. Eu tenho um aporte diário concentrado numa refeição, não, por conta desse limite não de utilização que você falou. É. Então, é distribuir e ter no final do dia um aporte interessante de proteína. Não distribuir. Que dá para super garantir nas refeições. Total, mas não quer dizer que você não possa usar o suplemento. Ninguém está condenando o uso do suplemento. Pode usar tranquilamente. Para algumas pessoas é prático, é fácil, ajuda a complementar. Acho que a gente vai até falar de dieta... Viga, que acho que aí, você falou muito vegans, bem. Vale e aí, você pensa o seguinte, de novo, se eu tô, sei lá, 30 gramas, quanto tem na porção? 24 gramas na porção aqui. É o que eu posso usar para direcionar para síntese. Às 8. Às 9, eu como, porque eu fico pesando, que nem um maluco, 333 gramas de frango, que tem mais sei lá quantos gramas de proteína. O que eu faço com isso aqui? É. Mas, por exemplo, mas a proteína animal ela não demora um tempo grande para ela ser, para ela estar sendo... Existe um fenômeno chamado muscle full. O que isso quer dizer? Como é o fenômeno? Muscle full. Isso é menos importante, mas não quer dizer que não é relevante, quando você associa isso ao exercício. Mas, ainda assim, quando você ativa esses processos de síntese em função da ingestão da proteína, tá? Até que isso finde, nada que você faça nesse meio do caminho é capaz de aumentar a magnitude desse efeito ou de prolongar esse efeito. Então, se às 8 eu tomei o House Whey, que é delicioso, principalmente de morango... Esse é o melhor sabor. O que você fizer até que esse troço finde, não vai servir para absolutamente nada. Tá. Entende? Então, por isso que o planejamento é interessante nesse sentido. Então, de novo, não é que você não possa usar... Use no momento adequado. Então, tem uma refeição, tem um aporte proteico baixo, eu complemento. Ou tem um período muito grande em que eu não faço nenhuma ingestão, porque os alunos querem que eu dê aula às 4. Aí, é isso. Entendeu? Legal. Fala aí, galera. Eu sou o Conrado. Eu sou a Letícia. E esse é o nosso canal do Nerd Informa. Se você quer saber mais sobre esporte, nutrição, saúde e muito mais, esses são nossos cortes. E se você quiser assistir o vídeo na íntegra, o link vai estar na descrição. Não se esqueça de seguir o nosso canal e ativar o sininho para você receber todas as nossas notificações.